reason to throw my game. Not really why I came. Oh, do me a favor, pour me another glass. For hearts that never last. Oi, gente! Bom, como vocês perceberam aí, o vídeo de hoje vai ser um arrume-se comigo, vai ser quase que um vlog, assim. Eu tenho percebido que vocês estão gostando muito desse tipo de vídeo, em que eu trago vocês pra dentro da minha rotina e eu sinto que a gente fica mais próxima em vídeos assim. E antes de tudo, acho que deu pra perceber, assim, pela minha voz, que eu tô muito gripada. Então se eu ficar tossindo aí no meio do vídeo, vocês não reparam não. Mas a gripe é aquele negócio, né? Se a gente ficar parada, é pior. Então vamos lá, vamos se arrumar, vamos gravar. E esse arrume-se comigo vai ser pra um dia produtivo, sabe? Hoje eu quero gravar e eu vou fazer a maquiagem junto com vocês, vou montar o look e tudo isso de uma forma muito confortável, assim. Hoje nesse arrume-se comigo eu vou prezar pelo conforto, pela beleza também, né, porque a gente gosta de se sentir bonita, mas a gente gosta de se sentir confortável também, ainda mais quando eu quero ter um dia produtivo. Eu acho que optar pelo conforto, pelas coisas mais práticas, assim, a minha rotina, o meu dia a dia flui bem mais. Já coloquei o look aqui, no final do vídeo eu mostro melhor pra vocês, e agora eu vou escolher o sapato. Nossa, tá lindo, né, eu aqui com essa toalha, tá super compondo o look. Enfim, gente, Comfort Flex me convidou pra mostrar pra vocês que algumas atitudes que a gente toma no nosso dia a dia, na nossa rotina, podem fazer com que a nossa rotina fique melhor, né? Fique mais prazerosa. E usar sapato confortável é uma dessas coisas, porque eu não sei vocês, mas quando eu tô com um sapato que não tá legal, que não tá confortável, que tá machucando meu pé, que tá fazendo calo, o meu dia já parece que não flui, sabe? A gente fica incomodada com aquilo. Então é tão bom quando a gente encontra um sapato que parece que abraça o nosso pé, sabe? E os sapatos da Comfort Flex são assim. A coleção de verão 2019 tá linda, sério, eu fiquei pirando lá com as fotos lá no Instagram deles. Se vocês quiserem dar uma olhada, é só correr lá no site também. Desde o início do blog, vocês sabem que eu sempre prezo pelo conforto. Meus looks, meus sapatos são sempre muito confortáveis. Eu sou aquela pessoa que, sério, se eu não tiver confortável, eu não consigo. Eu não me sinto bem, eu não consigo fazer nada, eu fico irritada. Então quando eu tô com um sapato confortável, eu acho ótimo. Look confortável, sapato confortável, agora a gente tem que fazer uma make confortável também, né? A maquiagem que eu vou fazer, ela é bem prática, bem versátil. Se você é iniciante, você vai amar. E ela é confortável porque ela combina com tudo, assim. E não tem cílios postiços, ela é bem iluminada, assim, vai dar um resultado bem bonito, vocês vão ver. E vai ornar aqui com esse look, com esse sapato. Então é isso, vamos lá. Começo aplicando um hidratante. Espalho em todo o rosto, com os dedos mesmo. Escolhi uma base que tem uma cobertura um pouco mais leve, porque eu sinto que fica mais confortável na pele durante o dia. Espalho tudo. Vou assentando tudo com uma esponjinha molhada. Corretivo. Essa make, gente, é uma make que eu apareci com ela no stories, vocês ficaram querendo saber como que fazia e tal, passo a passo. Agora eu tô aqui corrigindo as sobrancelhas. Só pra dar uma realçada mesmo. Pó pra selar toda essa pele, fazer a maquiagem durar mais. Contorno do rosto pra devolver as sombras, né, do rosto. Vou marcar o côncavo com um marronzinho. Só pra dar uma profundidade. Primer de cílios, que ajuda a deixar os cílios ainda mais alongados. Agora sim, máscara de cílios. Agora, iluminador por toda a parte, assim, do rosto. Vamos iluminar essa maquiagem. Blush. Agora um batomzinho, vou passar um gloss. Gente, sendo bem sincera com vocês, a sensação é de que eu tô pisando num colchão, sabe? Ai, é muito bom. Momento empolgação. Agora eu vou arrumar o cabelo e já volto pra mostrar o resultado final.